O programa a seguir é livre para todos os públicos. E aí, pessoal? Lopers falando! Rubinho gravando! E Rafael participando! Para mais um vídeo da nossa série de Os Mineradores! Uhul! E no episódio de hoje, nós iremos fazer... O que iremos fazer? Uma base de mineração gigantesca. Ixi, você viu que o Lopers entrou embaixo da terra? Cadê? Lopers, uhul! Aqui... Olha aqui, olha aqui. Olha só, hoje vamos fazer uma estação de mineração, né? Um lugar bem grande, um mega buracão, né? Sim, a gente vai fazer uma estação pra conseguir os minérios, porque a gente tá bem fraquinho. Para, Rafael, sai daqui. Eu tô muito fraquinho, Rubi, olha isso. Olha como eu tô fraquinho. Deixa eu ver, andei. Tá muito fraquinho, muito fraquinho. Por que o Lopers não perde vida? Olha o que eu tenho aqui. Ninguém perde vida. Quebra aí. Olha, eu consigo quebrar. Urânio. Olha o que eu tenho aqui. Ender Pearl. Que é isso? Mas olha só, Rubinho. Aonde você quer fazer? Ó? Dá pra fazer... Você tem alguma ideia de onde... Aqui, ó. Já achei, aqui, ó. Olha aqui. Eu de vocês calma. Eu faria assim, ó. No lugar reto, igual aqui embaixo. É verdade, Rubinho. É melhor, vai. Ó aqui, ó. Tá tudo retinho nessa parte. Então vai, no 3. 1, 2, 3. Vamos ver quem chega primeiro até o Bedrock. Tô gravando. Tá. Não quebrei nada ainda. Eu vou marcar aqui, ó, um não, Rafael, quadrado. Rafael, não é assim não, Rafael. E como é que é? Não, volta aqui pra cima, pode voltar, não, pode não, voltar. Tô voltando. Tá voltando aqui, nada. Eu tô voltando. Você tá descendo cada vez mais. Ah, não, pra mim eu tô subindo aqui. Ah, tá louco, viu, Lopes? O Rafael tá doido. Rafael, não, vem aqui, ó. Vem aqui, Rafael. Vamos fazer um quadrado gigante. Já tô fazendo um quadrado. Ah, não, Rafael, não é aí que é pra fazer o quadrado. Olha o que eu achei, diamante. Diamante? Não, brincadeira aí, ó. Tá vendo? Agora sim, né? Todo mundo tá achando que eu achei diamante. Ah, ó, com diamante ia ser bom. Só juntar, eu não tenho nenhuma pá, precisa de uma pá. Ó, eu tenho uma pazinha aqui, ó. Vai quebrando então essa parte. Ó, eu achei redstone pra poder upar. Redstone? Redstone é bom. Não é pra upar? Com certeza. Ó, tô pegando aqui. Vamos quebrar todas essas terrinhas e fazer um quadradão bem grande. Mas é mesmo? Precisava da ajuda de um tal de Rafael aí, né? Preguiçoso. O que é isso? Ele não sabia disso aqui, Lopper. Não, mas aí vai deformar tudo. Quem vai deformar? É porque tem que ser quadradinho, entendeu? Ah, mas é muito mais fácil fazer assim do que quebrar. Não, mas vai ficar tudo feio. Ó, deixa eu fazer aqui assim, ó, o centro, tá bom? Tá, faz o centro aí. Vem assim. Vai fazer isso de novo, hein? Foi sem querer, escorregou o dedo. Ah, não escorregou nada, não. Não usa esse negócio, não usa. Agora tá tudo feio. Ah, tô arrumando. Aqui. Vixi! Cuidado. De novo, aconteceu. Com isso aí. Aconteceu de novo aqui. Pode parar. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ô, Bill, o que tem ali? 3, 4, 5, 6. Sai! Ah, não. Vai, vamos fazer aqui. Ó, vai afundando aqui já, onde eu já quebrei essa partezinha. Tá bom, vai. Vai, Rafael, vem ajudar aqui, vai. Calma aí, eu tô arrumando aqui minha picareta. Como que arruma minha picareta, Lopers? Como que arruma? Você precisa de manilinho, de mais minérios. Já tá quebrando, né? Não, é que ela quebrou. Aí você precisa vir aqui na fornalha, selecionar o líquido ali embaixo, tá vendo que ele tá embaixo? Selecionei. É só clicar nele, ó. Ele vai pra baixo. Aí você vai vir aqui, ó. Olha aqui. Pegar o mod. Também eu vou pegar pra você. Olha aqui. Tô olhando. É muito simples. Aí você coloca o mod da barra e clica Como é que faz pra upar ela? Calma. Aí você pega a barra, mais a picareta e reforma ela. Na onde? Aqui, ó. Nessa aqui, ó. Nessa mesa aqui, ó. Tá. Do meio. Aí, repara. E pra upar, tem que colocar redstone. Aí é só colocar redstone ali do lado. Deixa eu ver se tá funcionando já. Deixa eu chegar aqui. Ó, deixa eu ver se tá funcionando. Não, mas não usa aquele negócio, não usa. Ah, tá funcionando, ó. É, não, é que precisa colocar várias e várias pra ela ficar bem rápida. Eu vou colocar na minha. Dá um pouquinho de redstone aqui, dá um pouquinho. Não tenho. Acabou tudo. Aqui, ó. Ó, esses dois aqui já pode afundando pra baixo. Tá, vai. Eu vou de um lado, você vai do outro, vai. Eu vou na picareta. Não, cuidado, toma cuidado com isso daí. Eu só sei de uma coisa. Isso daqui vai ficar um mega buracão. Vai demorar muito, será? Não sei. Ó, esse daqui vai ser o primeiro buraco, né? Tipo, o primeiro tamanho.
É, vai ser assim, a gente vai descendo. Ah, vai ser afunilado? Eu não tô entendendo isso daqui, Lopers. Não, aqui, ó. Aqui. Pra ah, te... entendi. Vai ser esse tamanho aqui, né? Uhum. Pode ir cavando tudo. Ó, eu acho que até aqui tá bom. Então o que, que você acha, Rubinho, Rafael, da gente começar a cavar? E até pegar um formato aqui, cavar um pouco, porque aqui é só marcação. Eu acho que seria bom, porque já tá ficando de noite, né? É, eu também acho. E eu acho que é bom a gente deixar bem rapidinho pra não ficar enrolando muito. É, olha isso aqui, galera. Terminou. 3 horas depois. Mega boa. Ah, não! Não vou cair, não. Ah, eu pensei que você ia cair, Lopers. Mas agora não. Precisamos de escada pra conseguir subir, né? Porque lá, o Rubinho tá preso. Ih, ele não consegue mais subir. E agora? Né? Não. Vem me resgatar aqui, ó. Tô preso. Não. Ó, então eu acho que agora deveríamos pegar madeira. É, vamos pegar madeira então, mas antes... Uhul! Eu não acredito, maldade, Rafael. Para com isso. Ai, foi muita maldade agora, né, Lopers? Ó, eu vou te derrubar. Sobe aqui, teleporta até mim, vocês dois. Aí a gente já pega madeira. É mesmo, vamos pegar madeira, Rubinho. Vai, vamos lá. Vem aqui. Ó, eu vou pegar aqui ali, ó. Sai. O tamanho dessa árvore aqui, ó. Tem uma floresta ali, ó, de madeira escura. Ela é bem grande. É, vamos naquela ali. Aquela madeira é melhor, né? É, vamos pegar ela. O ruim é que eu tô sem machado. Ah, eu também. Mas será que... Mas eu tenho picareta, a picareta quebra. Mas é bom, né? Dá é bom pra pegar com a picareta. Eu acho que dá. Ih, é muito devagar. É devagar? Ah, mas, ó, se cada um pegar umas 8 madeira mesmo, já... É verdade, Rubinho, olha aqui. Olha, Rubinho, olha isso aqui, Rubinho. Olha pra mim. Quebra a árvore inteira. Se quebrar a pontinha dela embaixo? Aham. Apertando o botão de aspas, segura o botão de aspas. Não, é a pontinha, Rubinho, tem que quebrar a pontinha. Segura o aspas, que quebra. Deixa eu ver. Não, peraí. Aí, Rubinho, você conseguiu. Ó, já que eu tenho aqui 2 packs de madeira bruta, vamos voltar e fazer escadinha. Vamos lá, vai. Nossa. Que velocidade que ele corre. Eu sou muito rápido. Tá muito rápido, muito rápido, tá ficando vamos escuro. Vamos apostar a corrida, hein? Não, você ganha. Tá ficando muito escuro. Nossa, olha a velocidade. Não, eu quero uma batinha dessa. Nossa, tá cheio de monstro aqui, gente. Tá cheio de monstro aqui. Eu quero uma batinha dessa. E agora? É os mobs. Nossa, tá cheio. Picareta, Rubinho. Picareta dá mais dano. Cheio de mob. Nossa, você pular, você mata o zumbi em um hit. Nossa, é verdade. Fraquinho demais. É só dar crítico. Ó, nossa, agora eu vou fazer um pouco de carvão aqui vegetal com essas madeiras, já que tem muito, pra fazer tochas. Tá, faz aí então. Vai, também. Precisamos de escada. Sim, cadê? Cadê? Vamos fazer com as madeirinhas? Cadê as madeiras? Vocês não pegaram, não? Eu peguei. Nossa, eu tô muito fraquinho. Aí. A gente vai fazer com slabs, Lopers? Me ajuda! Nossa, olha o tanto zumbi aqui. Sai. Não, vai ser a escadinha de parede mesmo. Ah, sim, aquelas escadinhas de descer. Coloca na parede. Eu vou ficar escondido aqui, porque... Eita, eu ganhei um negócio. Invasão zumbi. Nossa, tem muito zumbi aqui. Dentro do spawn, Rubinho. Tem muito zumbi, gente. Nossa, olha que eu tô com 2 corações. Meu Deus, não. Pronto. Eu vou entrar dentro de casa. Nossa, Rafael, você tem comida aí? Não, mas não tá recuperando minha vida. Não. Vai. Ai. Lopers, tá cuidado, Lopers. Cuidado. Vem aqui na mineração. Vai, vamos lá. Vai, eu vou... Eu vou segurando todos os zumbis aqui em cima, você vai colocar nas escadinhas. Tá difícil, zumbi! Nossa, eles estão muito fortes. Nossa! Eu vou morrer. Não. Consegui descer aqui embaixo, mano. O que aconteceu? Não. Você morreu? Nossa! Eu caí de queda, mas eu coloquei algumas já dá pra descer. Me dá essa botinha aí, Rubinho, Não, nada disso. Ah, é por isso que o Rubinho não morreu de queda, ele tem a botinha, é verdade. Não, cuidado. Me dá a botinha, Rubinho, a botinha. Não, eu vou pular lá. Olha, o tanto de zumbi aí. Corre. A botinha, Rubinho, a botinha. Não, que isso? Nossa, tem muito zumbi. Me ajuda! Desce aqui! Desce, Rafael! Rafael, desce, tem escada! Vai! Vai. Eu morri! Não, você caiu no lugar errado. Nossa, isso aqui tá um apocalipse. Vai, vamos fazer essa escada logo. Aqui vai acabar minhas escadas. Pronto. Acabou? Não, tá cheio de zumbi.
Nossa. Cuidado, cuidado! Ah, ele tá atirando em mim. A gente tá numa enrascada, a gente tá na enrascada. É, a gente ficou preso no próprio mineração. E agora? Mas somos mineradores, não tem problema, aqui é o melhor lugar. Vai. Olha só, vocês estão onde? Tá embaixo? Mas a gente já conseguiu. Faltou duas escadas, Lopers, duas. Não, eu tenho aqui, eu tenho três, é que o zumbi tava me atirando. Aí o pão caiu. Cadê? Me dá aí, dá pra mim aqui, ó. Ó, tem que quebrar o pedregulho ali, ó, Rubinho. Ah, é verdade. Ali atrás. Você consegue quebrar? Eu vou quebrar. Ah, se você ir lá aqui em cima, né, com a botinha. Uhum, ó, vou ali. Ah, não, eu tô com meio coração. Ah, não, eu caí. Toma cuidado. Não, para com essa brincadeira, Rafael, já tem um monte de zumbi aqui. Tem que colocar a escada ali. Ai, tá cheio, corre. Pode, você tá com meu coração. Não, vai, corre, Lopers. Não, meu coração. Consegui, quebrei as pedras. Cadê vocês? Ei! Cadê mais um? Alguém me ajuda! Eu tô subindo. Não. Me ajuda, Rubinho! Eu tô subindo, cadê vocês? É o apocalipse zumbi! Rafael, corre, Rafael! Nossa, olha o tanto! Me ajuda, meu coração! Corre, Rafael! Vai! Nossa, olha o tanto! Olha só, tem muito zumbi, tem muito! Come! Lopers, ajuda! Eu tô derrotando um aqui! Nossa, olha isso, tem muito, Rafael! Vou te ajudar, Rubinho! Vai! Nossa, o Creeper! Não! Não acredito, não! Agora vai todo mundo! Nossa! Pronto. Não, não sou zumbi, não! Ó, mata esse aqui que tá com a arminha! Aê! Pronto! Nossa! Vai, agora sim! Boa. Olha só, Rubinho, hoje fizemos uma mega estação de mineração. Agora estamos na camada de diamante, né, lá embaixo. Uhum. É só entrar aqui e minerar muito e ficar cheio dos minérios! Sim, agora nós vamos conseguir muitos minérios, olha o tamanho! Ficou muito legal. E pessoal, se vocês gostaram, não esqueçam de deixar o seu like aqui embaixo, se inscrever no canal do Lopers, no canal do Rafael, no meu canal também, e ative o sininho para não perder nenhum dos vídeos. Então é isso, até o próximo vídeo e...